Olá, mês de junho e hoje vou contar a lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Santa Isabel era muito amiga de Nossa Senhora e costumavam visitar-se. Certo dia, em uma visita, Santa Isabel contou a Nossa Senhora que logo nasceria seu filho, que se chamaria João Batista. Nossa Senhora disse: "Como poderei saber do nascimento desta criança?" Santa Isabel lhe respondeu: "Mandarei acender uma fogueira bem grande e também colocar um maço com uma boneca sobre ele. Assim você poderá saber do nascimento de João." Santa Isabel cumpriu sua promessa. Certo dia, Maria avistou ao longe uma fumaceira com chamas bem vermelhas. Foi até a casa de Santa Isabel e viu que o menino João tinha nascido, este que mais tarde batizaria Jesus. Este fato aconteceu no dia 24 de junho. Compartilhe essa história para que mais pessoas tenham conhecimento da lenda da fogueira de São João. Também se inscreva no meu canal e dê um like.